Bom dia, minhas lindas, meus lindos! Bom dia, gente! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Por aqui nessa, tudo bem, graças a Deus! Bom, eu vou mostrar pra vocês, tá? É, gente, eu acordei bem mais cedinho hoje. Já tomei café. E enquanto o Joãozinho tá ali na terapia, a mamãe tá aqui brincando com as crianças. Vou mostrar pra vocês aqui de que a gente tá brincando. Ó. Estamos brincando de gente, Barbie, e chamando tá brincando minha meta de boneca. de vida é acordar maquiada assim igual a Ama. Ela acorda, já faz a make Olha, dela, make já do arrumei minha dia. cama e já escovei os Ó. dentes. Fui pintar meu cabelo, né? Depois eu fui lá. Fazer maquiagem. Olha a maquiagem dela do dia. Linda, maravilhosa. Amanhã vai ser de amarelo, eu acho. E as crianças aqui brincando, tá brincando de Barbie, gente. É. Ó, a Aninha tem várias roupinhas da Barbie, sapatinhos. Aí a gente tá Aqui, brincando de Barbie. gente. Bom. Que bom. O quê, Pedro? Vai, usa a Barbie, vai, toma. Olha como que ele usou. Mamãe, pega a sua. A minha o quê? A da Mamãe tá mamãe é brincando. muito estilosa. Olha meu look. O look dela é muito Esse aqui bom. é o meu look do dia. Você sabia que esse pijama aqui. Meu sapato saiu, amiga. E agora a gente tem que colocar o chinelo. Cadê o chinelo? Meu chinelo. Ó, gente, que gracinha, meu chinelo. Bonito, né? Eu comprei essas roupinhas na Olha. Shopee. Depois eu vou mandar link pra vocês. O É, link. ela é azulzinha. Ai, amiga. Amiga, Amiga, foi? Oi. você sabia, amiga, que eu amo ir à praia? Sério? Então a gente vai ir lá. Então vamos, amiga, bora lá. Bora, Chegou amiga, uma amiga pra praia. sua. Oi, amiga, essa é minha amiga gêmeas. Eu chamo Micaela. Zemas. E você? Eu chamo Lara. Lara? Eu Lara. também, Lara. Oi? Oi? Tá penteando o cabelo? Então penteia o cabelo, pessoal, ver. Tá lindo! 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 Te amo. Fala, te amo. Fala, te amo. Promessa é dívida, né, gente? Vou mostrar pra vocês as roupas que eu comprei das crianças. É, o Pedrinho tá aqui me ajudando, né, Pedrinho? Não é? Gente, primeiro, eu quero mostrar pra vocês essa roupa aqui, que é do aniversário do João. Gente, eu comprei a roupa pras meninas. Olha que lindo! A vermelhinha é da Maria e a rosinha é da Ana. Comprei duas bermudinhas pro João, dessas de jogar futebol. Roupas pro Pedro, eu comprei esses. Não é conjuntinho, na verdade é blusa e short. Eu fiz de conjuntinho. Conjuntinho é só esse e aquele ali. Aí esse conjuntinho pra Maria, né, Pedro? Esse pra Maria, esse pra Ana e esses dois shortinhos aqui pra Ana. Ó, comprei roupa para quatro crianças. Esse que é pra ir pra escolinha, esse que também o João gosta de ir pra escola, sabe? Que esse shortinho de futebol. E essa é a roupa do aniversário do João. Que linda que é. Vou até mostrar pra vocês com mais detalhes a roupa que vai ser das meninas, gente. Olha que coisa mais linda. É uma blusinha. Aí ela tem essa. Olha aqui o desenho que ela tem. E a sainha. Aí essa aqui é da Maria. Tá amarrotada, mas depois vai ficar mais bonitinho. Já experimentei nelas com a coisinha mais boa. E esse é da Ana. Olha que lindinho, gente. E a sainha também. Aí, o aniversário do João vai ser de dia, né? Então, vai ser 1 hora da tarde até as 5. Aí elas vão com essa roupa aqui. Depois eu coloco uma roupinha fresquinha pra ela passar, porque lá vai ter piscina.
Catarina, vai ter essas coisas. Aí elas é só mais pra tirar foto mesmo, sabe? Essa roupinha bonitinha. Eu amei. E depois, agora do Pedro ainda não decidi, né? E do João também vai ser uma roupa de futebol que eu vou comprar, que vai chegar pela internet, né? Acabei de comprar a roupa dos meninos, gente. Eu tô encantada. Eu resolvi vestir o João e o Pedro igual. Então, eu comprei pro João, eu comprei duas opções de roupa. Uma do Qatar, sei lá, um time que eu nem conheço. Mãe de meninos, meu Deus do céu, gente, eu não entendo nada. Só sei que o Cruzeiro é o Cruzeiro porque é o mesmo time que o Iker gosta. Então, eu comprei duas roupas de Cruzeiro, uma pro João e uma pro Pedro. Bem parecidas, os dois é praticamente igual. E comprei essa mais outra, que é um kit, que é a roupa, o meião, a bola e a chuteira. Que aí ele fica completinho. Ele disse assim que gosta muito desse time também. Então aí ele decide qual que ele vai usar, mas eu quero que ele use do Cruzeiro pra ficar igual o Pedro. Mas aí ele usa do Cruzeiro, depois usa essa, porque, né, ele vai querer jogar bola o dia inteiro. Então, é isso. Oi, gente, vocês viram que lindo o convite do aniversário do João? Ficou pronto. Eu mesmo que fiz. É, pra quem quiser, eu faço pelo Kekut. Você já coloca lá, tipo, você digita, tipo assim, aniversário, convite de aniversário do tema que você quer. Aí você só vai lá, usa o modelo e muda as alterações de nome, de data, essas coisas assim. Mas sou eu que faço esses convitinhos aqui. Então já fica a dica aí pra vocês. E ficou pronto o convitinho dele, gente, dia 5 de outubro. Eu tô muito ansiosa, meu Deus do céu. Você não tem noção, não. Gente, viemos aqui na sorveteria. Vem aqui. Tá me fugindo. Viemos aqui numa sorveteria. Muito boa. Tá gostoso? Não. O Igor tá ali, Maria. Eu tô atrás do Pedro, gente. Não, Maria, você não pode empurrar ele não, filhinha. Vem cá. O Igor pegou... açaí e a Aninha também. Anda no açaí. Como assim? Você gosta agora? Pega o goiadinho pra mim. A brincadeira dele é andar e voltar.